Galera, sou o TJ Mendes do canal TJ Mendes. Hoje nós vamos mexer numa Saveiro. O cliente reclama que ela tem um barulho no motor. Eu fiz o diagnóstico ali, ela falha cilindro. Acredito que seja junta do cabeçote queimado. Eu vou desmontar ela e vamos ver o que pode estar acontecendo ali, ok? Galera, se gostarem do vídeo, se inscreve no canal, dá um like e taca o dedo no sininho, beleza? Vamos desmontar a menina ali. Então esse aqui é o motor da Bruta, é uma Saveiro 1.6. O cliente reclama que tem um barulho forte no motor e falha cilindro, mas não tem aquecimento, não tem problema de aquecimento. Então nós vamos desmontar ela para ver o que nós descobrimos, beleza? Então primeiro vamos desmontar, tirar o filtro de ar. Vamos soltar os cabos de velas. Vamos tirar a bobina fora, soltar a bobina e os bicos injetores. Aqui eu soltei os bicos injetores. Vou desconectar aquela mangueira ali para deixar o bico solto para o outro lado aqui, que aí ele não atrapalha depois. Aqui ó, vou deixar o bico para cá. Vamos soltar também o sensor MAP. Aí o chicote, a flauta do bico fica para cá, não tem problema de quebrar. Aqui eu soltei o coletor de admissão. Vamos deixar ele todo solto aqui, fica melhor para depois a gente trabalhar com ele no cabeçote ali, beleza? Agora eu vou soltar essa chapa aqui, vamos tirar ela fora, soltar o coletor. E vamos soltar a correia dentada e o escapamento lá embaixo, ok? Bom, galera, então aqui embaixo vamos tirar essa capa aqui da correia dentada, certo? Vou soltar a correia dentada e vou soltar o catalisador aqui embaixo, certo? Que aí fica melhor para tirar lá em cima. E aí já vamos sacar o cabeçote logo em seguida. Beleza? Bom, então soltei a correia ali, soltei o tensor. Agora soltei o escapamento aqui no catalisador. Vamos descer o carro e soltar lá em cima. Então agora eu vou tirar essa chapa aqui fora. Soltei a engrenagem e soltei a correia dentada. Aí vai sair essa chapa aqui fora. Aí depois já vou liberar o cabeçote. Ali então frouxei os parafusos. Opa, essa chapinha que eu acabei esquecendo de dar. Vamos tirar ele fora. Bom galera, acabei de tirar o cabeçote. Acabei de tirar o cabeçote, como eu falei. E ó, realmente é junto do cabeçote queimado. Aqui ó. Eles mexeram nesse motor há pouco tempo, trocaram, fizeram o motor, mas deu algum problema que queimou a junta aqui, ó. Ó como ela separou ali, ó. Tá vendo? Esse é o problema dela, junto com o cabeçote queimado. Aí nós vamos mandar o cabeçote para retífica agora, para planear o cabeçote, para retificar ele. E depois vamos botar a junta nova, vamos montar, ok? O cabeçote acabou de voltar da retífica, agora vamos começar a montar ele. Ó, foi feita a plana do cabeçote, ok? Já estou começando a montar ele de volta para botar no lugar. Então o cabeçote voltou da retífica, como eu mostrei ali, já encaixei ele no lugar. Vou trocar o cavalete da válvula termostática, vou trocar a válvula termostática, o tubo de arrefecimento. Já dei o reaperto no cabeçote, dei 3,5 kg de aperto, depois uma vez 90 graus e mais uma vez 90 graus. Agora estou finalizando a montagem dele. Vou botar correia nova também, tensionador, e vamos finalizar o menino. Então já apertei o cabeçote, já montei a correia dentada nova, o tensionador novo, botei a bobina, coloquei o coletor de admissão, filtro de ar, a bateria.
Agora vamos botar a correia, a polia do virabrequim e já vamos finalizar ele. Já vamos funcionar o carro. Prontinha a saveiro e funcionando. Ligou a ventoinha, tudo certinho, já botei o distribuidor do radiador, veio do radiador, aqueceu legal, vamos ver a temperatura dela. Está trabalhando com 90 graus, tudo perfeito, tudo certinho. Agora está funcionando bonitinho. Finalizado o carro, galera, o carro pronto, funcionou perfeitamente, tudo certinho, ligou a ventoinha, o carro trabalhando com 90 graus, tudo ok, beleza? Mais um cliente feliz, mais um servicinho ali do canal TJ Mendes, beleza? Um abraço e até o próximo vídeo. Não esqueçam de se inscrever no canal, dar um like e tacar o dedo no sininho. Beleza? Um abraço e até o próximo vídeo, se Deus quiser.